Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal AutentiTech, aqui é o Rodrigo Vaz falando. Antes de eu começar o unboxing desse monstro aqui para vocês, chega mais por favor que eu tenho um segredo para contar. Chega mais um pouco, mais um pouco, mais um pouco. Eu sou o primeiro brasileiro a apresentar o unboxing do OnePlus 8 aqui no YouTube para vocês. Então deixa aquele like, compartilha o vídeo bastante e se inscreve no canal se você não é inscrito. Isso me ajuda muito, beleza? Agora vamos pro unboxing. É isso então, galera. Tá um monstraço aqui na mão. O OnePlus 8, olha que caixona bonita, grande. Então, galera, é o seguinte. Esse cara aqui, ele é um flagship killer. Ele tem um processador 865 Snapdragon, é o mais recente. Uma GPU da Adreno 650, muito top. Conexão NFC, conexão Wi-Fi 6, bateria de 4.300 mAh com carregamento SuperVOOC Charge Turbo de 30T, que faz de 0 a 50% em 22 minutos, uma tela AMOLED de 6.55 polegadas com 90 Hz refresh rate e HDR 10 Plus. Três câmeras traseiras com sensor principal de 48 megapixels e uma câmera frontal de 16 megapixels. Ele conta também com som estéreo, que é um show. Caso você queira comprar o seu, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo, pelo AliExpress, pela Banggood, são lojas confiáveis. Você vai poder pagar aí tranquilo no seu cartão de crédito nacional. E claro que eu vou deixar também aqui na descrição do vídeo as instruções e os links para você participar da rifa desse smartphone. Agora, como nem tudo são flores, como vocês sabem, eu tenho que colocar aqui alguns pontos negativos desse smartphone para vocês. Primeiro, para começar pelo preço, que ele começa na versão básica dele já nos R$3.600, que é um preço altíssimo. Ele não tem carregamento wireless, ele não tem certificação IP68, ele não tem expansão de memória. A câmera frontal dele é de 16 megapixels e só filma a 1080p a 30 fps. Poderia colocar pelo menos 60 fps ou então 4K, que já é uma coisa normal entre os tops de linha. E ele traz apenas três câmeras traseiras, enquanto a versão 8 Pro, ele traz quatro câmeras traseiras, ele traz carregamento wireless, traz certificação IP68. Então, como eu disse para vocês no início, a OnePlus deu uma capada nesse aparelho aqui para poder colocar full no OnePlus 8 Pro. Agora, esse cara aqui, em termos de processamento, design, acabamento, é surreal. Vocês vão ver, acompanhar pelo vídeo aí. Ele é incrível. Bora lá, então. Unboxing e review. Primeiras impressões iniciais do OnePlus 8, desse monstraço aqui. Partiu! Tá aqui na mão, galera, agora o OnePlus 8. Em primeiríssima mão, como sempre, exclusivo para vocês aí. Já pude reparar no unboxing que ele não traz aquele adaptador USB tipo C P2 3,5mm que normalmente trazia. Já é um ponto negativo aí para o OnePlus. Já posso adiantar para vocês que a pegada dele é muito boa. O aparelho é leve e é fininho, cara. Ele é muito fino. Uma pegada excelente. Vamos remover aqui o lacre para a gente poder ver a traseira dele juntos aqui. Bora lá, hein? Um, dois, três e... Olha aí, cara, que aparelho lindo, mais uma obra de arte aqui no canal, cara, esse daqui é aquela cor glacial green, só que, cara, ele, sei lá, não é verde, isso aqui é um azul, começa um verde clarinho aqui embaixo, mas ele termina já no azul, e de acordo com a luz aqui, porra, é muito bonito, cara, como sempre, a qualidade de construção fantástica, muito lindo o aparelho, como eu falei, uma pegada excelente, levinho, cara, fininho, tá um show realmente. Proteção Gorilla Glass na frente e atrás, aqui todo metal frame nas laterais, aquele botãozinho, aquela chavinha para você botar em modo silencioso, que é muito top, eu gosto muito disso. Botão power aqui desse lado, aqui embaixo o alto-falante, entrada USB tipo C, carregamento e transferência de dados, microfone e a gavetinha dual nano SIM, lembrando que ele não tem expansão de memória, mais um ponto negativo. Desse outro lado aqui, volume mais e menos, apenas. E aqui em cima, microfone redutor de ruídos. Vou remover aqui esse adesivinho para a gente poder ver a beleza toda, apreciar a beleza toda dessa traseira. Olha isso, cara. Que aparelho lindo, que aparelho lindo. Aqui é a logo da OnePlus. Aqui também vem o OnePlus prateadinho, dando um reflexo aqui. Com as certificações do aparelho. Flash dual tone e três câmeras, tá, gente? Sensor principal de 48 megapixels, uma câmera de 16 megapixels ultra-wide e uma terceira câmera de 2 megapixels para fazer as fotos macro.
Vamos iniciar o aparelho aqui. A gente já pode ver que ele tem uma tela toda preenchida, né? A câmera frontal dele é de 16 megapixels, lembrando que ele só filma a 1080p 30 fps resolução máxima, tá? Ele não faz 4K na frontal. É uma tela de 6.65 polegadas AMOLED com refresh rate de 90 Hz e também HDR 10 Plus. Versão global, ok? Sem problema nenhum. Português, Brasil, certo? A gente já pode ver que ele tem as bordas arredondadas, ó. É uma tela Edge, né? Aquela pontinha aqui caindo nas laterais, abraçando. Bordas muito finas, não só nas laterais, como em cima e embaixo também. Aqui em cima a gente já vê o speaker para chamadas, tá? E lembrando que ele tem som estéreo, isso é muito bom. Ele já traz também uma película aqui aplicada, fininha na tela, uma película plástica. E também a case, que eu vou mostrar para vocês, que é uma case linda, cara. Olha o desenho dessa case, vem com Never Settle aqui, já impresso na case. Vamos colocar ela aqui. E olha aí com a case colocada, cara. Olha que show que fica o aparelho. A OnePlus realmente capricha, cara, em termos de acabamento, de beleza. Que coisa linda, cara, muito top. É uma case, lógico, vai proteger o aparelho todo, protege a tela, não vai arranhar a tela, protege as lentes também aqui atrás, tá? Porque ela é mais alta do que as lentes, então ela vai proteger as lentes do seu smartphone. Aqui embaixo todas as conexões, tudo certinho, tá? Perfeito. Vou fazer aqui, galera, a configuração toda do aparelho e já volto em seguida. Bom, galera, tá aqui na mão, todo configurado. Que aparelho lindo, cara, mais um aqui. Eu, sinceramente, não sei. Vou colocar para vocês aqui, ó, Xiaomi Mi 10. Aqui também, ó, P40 Pro da Huawei. Vou chegar a caixa pro lado aqui. E aqui agora, o OnePlus 8. Digo aí para mim, qual que vocês acham que é o mais bonito? Cara, fica difícil, fica impossível a gente eleger um smartphone mais bonito. Cara, sei lá, mas enfim, eu sei que eu tô fazendo com vocês, não se faz. Eu sei que vocês vão ficar bravos comigo, vocês vão falar que isso é ostentação, mas enfim. Galera, realmente a gente tá vivendo uma fase de só máquina, só monstro, cara. Esse aqui não é diferente, olha o desbloqueio facial dele. Já olha para mim, já desbloqueado. Muito rápido. E aqui o desbloqueio de digital também, direto na tela. Quando você dá um toquezinho, ela acende. Você encosta de novo, ela desbloqueia. Se você fizer isso com a tela desligada, aproximar o dedo, mexer, ele não vai acender. Você tem que dar um toquinho na tela, ele acende. E aí você coloca na posição e desbloqueia. O que eu senti falta nesse aparelho é realmente não ter a conexão P2, nem o adaptador. Ele não tem infravermelho também. Ele conta aí com a conexão NFC, tá ativada aqui, eu vou desativar agora. Já coloquei no modo escuro, o brilho de tela dele é muito forte também, olha isso. Deixa eu dar um foco para vocês aqui de perto, para vocês poderem babar um pouquinho também. Olha isso. Olha isso. Que espetáculo, cara, que aparelho lindo. Atrás agora aqui, para vocês, hein? Um closezinho para vocês aí. Que aparelho lindo, cara, que aparelho lindo. Um show, realmente, um show. Aqui a gente tem a interface da Oxygen OS rodando já no Android 10. Já recebi uma atualização enquanto eu configurava aqui o smartphone. E ele já está com a versão da Oxygen 10.5.2, ok? É a mais recente, é a mais atual. Aqui ele coloca aqui a tela de 6.55. Eu acho que eu falei para vocês logo no início ali que era 6.65, mas não. 6.55 polegadas AMOLED. Agora vocês estão vendo aí o teste de Antutu que eu realizei, 575 mil pontos, uma pontuação excelente, vai rodar tudo também. Eu estaria em um jogo diferente aqui, né, o Need for Speed, para a gente fazer alguma coisa diferente, sempre Asphalt 9. Vamos ver o Need for Speed aqui. Vamos aumentar aqui o volume, para vocês poderem ver. Cara, o som dele é um som estéreo, o som é incrivelmente alto e muita qualidade, tá? Fechei aqui. Tá vendo? O som é muito top, cara. Olha aqui, ó, já o tutorial. Já podem ver aqui junto. Tá acostumado com o Asphalt 9, né? Que ele anda sozinho. Aqui você que controla, tá? Olha o som, cara. Muito fluido. Não vai travar nunca isso aqui.
Vai rodar tranquilo, sem estresse, tá? Tá aí, ó, muito fluido, cara. Uma tela linda. Realmente o notchzinho aqui, a câmera, não é nem notch, né? A câmera aqui, o recorte dela é pequenininho, não atrapalha absolutamente nada. Quando a gente acessa o menu aqui, a gente vê que tem poucos aplicativos instalados. Isso também é comum na Oxygen OS. São aplicativos somente os Gaps, né? Que são os aplicativos Google, Google Maps e Google Gmail, Galeria e tal, Google Drive, Google Play Store. E é somente isso. Aplicativo de tempo, relógio, YouTube, bem simples de você utilizar, bem intuitiva e, claro, como sempre, muito fluida. O toque na tela também está muito show, um toque levinho, tá bem sutil, está muito top. E a Oxygen também traz uma série de personalizações que você faz, né? Enfim, você vai mexendo aqui, ela te dá todas as opções aqui para você personalizar e colocar com a sua cara, né, o seu smartphone. Eu acho isso muito bom também na Oxygen. Vamos abrir aqui agora o aplicativo de câmeras para a gente dar uma olhada. Aqui a gente já vê, ó, a Ultra Wide de 0.6, a câmera normal e o zoom ótico aqui de 2x. Vamos ver até quanto abre. Zoom máximo de 10x na câmera nativa, tá? Aqui em vídeo, na câmera traseira, a gente tem a opção aqui, ó, de ultra estabilização, tá? Super estável, ativado, a gente desativa e ativa. Aqui em configurações, o formato das imagens, tá vendo? 4x3, tela completa. Resolução do vídeo, ele traz essa opção aqui de 4K 60fps Cine, versão cinema. 30 segundos de vídeo são aproximadamente 500 MB de arquivo. É bem grande, tá? E a câmera lenta aqui, máxima também, a 1080p 240 frames por segundo, ou então 720 a 480 fps. Câmera lenta, panorâmica, lapso de tempo, que é aquela acelerada, modo retrato, retrato amplo usando a ultra wide, modo noturno e o modo pro, que você faz os ajustes todos manualmente. Vou passar para vocês agora aqui algumas imagens e vídeos feitos com o smartphone. Agora aqui, galera, filmando a 4K 60 fps sem ativar a ultra estabilização, naquele modo cine que ele tem a opção ali pra gente, né? Vamos ver aqui o foco bem rápido. Ok, muito bom. A estabilização aqui já é boa, tá? Já é boa, tá bem fluido, bem fluido. Vamos ver agora com a ultra estabilização. Aqui agora com a super estabilização, ele filma no máximo a 30 fps 4K, tanto a 4K quanto a 1080, no máximo 30 fps com a ultra super estabilização ativada, tá? Bom, a princípio aqui tá ótimo, super estável, tranquilo, sem problema nenhum. Vamos passar pro computador. Vamos aqui agora a prova de fogo da câmera frontal. Pô, fez um trabalho legal, olha só. Fez um trabalho legal, porra, OnePlus. Pecou só em não trazer 4K aqui na frontal, mas aqui, ó, 1080p, 30 fps. Olha lá. Ele foca aqui em mim, ó, e não estoura lá não, cara. Ficou legal, hein? Porra, gostei, gostei. Trabalho bom, lá. Foco lá atrás. Agora aqui. E não estoura lá, ó. Não fica tudo branco, porra. Muito bom, muito bom. Parabéns, OnePlus. Muito bom. E aí, galera, o que vocês acharam, cara? Eu gostei muito das câmeras, tá? A OnePlus evoluiu bastante. Eu ainda acho que não é a melhor câmera do momento, tá? Do mercado, mas é uma câmera excelente, cara. Tá fazendo um excelente trabalho, muito bom. Gostei muito da estabilização e do resultado como um todo também. Curti bastante. O aparelho tá uma máquina. Sem palavras, lindo, leve, uma pegada excelente.
bordas extremamente finas, som estéreo, uma bateria que a princípio está com uma autonomia muito boa de 4.300 com esse carregamento turbo aqui, o UpCharge de 30T, 50% em 22 minutos, cara. Já preparado para rede 5G, último processador 865. Cara, eu gostei demais dele, beleza? Espero que vocês tenham gostado também. Deixa aquele like aí no vídeo, compartilha também bastante para que todo mundo possa conhecer. Todos os links vão estar aqui na descrição do vídeo, caso você queira comprar o seu. E caso você queira participar da rifa dele também, vai estar aqui na descrição, fechado? Muito obrigado, galera. Tamo junto, fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima. Valeu, fui!